Caio ah, Pinto 663 brindou com 10 bit. Obrigado por tirar o ban. Parei com as trolladas. Vou enviar agora só curiosidades. Caio, cara, você foi banido ontem pela segunda vez, cara. Agora não vai ter volta. Por favor, se cuida. Curiosidades são essas. o ah, Pinto663 brindou com 10 bit. Você sabia que se você fingir que está com um saleiro invisível e jogar sal invisível na língua, você vai sentir que está salgado? Ah, é, que? Finge que o saleiro aqui é. Ah, cara, não acredito que você fez isso. Está banido de volta, cara. Nunca mais, Caio. Nunca mais.